como tem brinquedo legal! A maior variedade de brinquedos e os melhores preços é na Lu Presentes. O Papai Noel, meu cliente está na Lu. Os professores e funcionários de escolas estaduais do Rio Grande do Sul decidiram em Assembleia Geral da categoria encerrar a greve que já dura mais de 2 meses. Em nota, o Conselho dos CEPERS afirmou que a suspensão da greve não é necessariamente a suspensão da luta e que o Conselho também estabeleceu um calendário de atividades com ações previstas para se posicionar contra medidas do governo, como escalonamento dos pagamentos, o parcelamento do 13º salário, a reestruturação do IPE, entre outras medidas. Os professores devem retornar suas atividades na segunda-feira, 11 de dezembro.